Fala, galerinha! Já começamos aqui mais um vídeo da Bela e o Fera. E hoje estamos aqui na Academia Minas Fit. E eu trouxe o Vitor pra gravar comigo. Ele tá ali fazendo não sei lá o quê. Alongamento. Ele está ali alongando e nós vamos fazer hoje um treino de perna. Então já deixe seu like, se inscreva aqui no canal se você não é inscrito e vem acompanhar o vídeo. Vamos lá, galera. A Bárbara me chamou para fazer um treino com ela, um treino de perna, tá? Vai ser um treino mais focado no quadríceps, na verdade é eu que vou fazer o treino dela e não o contrário, tá? Dessa vez aí a gente mudou um pouquinho as regras. E vamos lá, antes de começar qualquer treino meu, eu já fiz um pouquinho de alongamento ali. Na verdade, alongamento tem muita discrepância se é pra fazer antes ou depois do treino. Mas sempre que é um treino de perna, eu gosto de fazer um pouco antes. E aí já faz um aquecimento também. O aquecimento começa só com a barra, depois coloco, no meu caso, né, aquecimento 20 quilos, etc. Lembrando que eu tô voltando de lesão, cara. Eu só fiz um treino de perna desde que eu machuquei. Fiquei tipo um mês parado sem fazer perna porque eu machuquei o joelho. Tive um entorse. Então vambora, velho. Vamos ver o que vai sair nesse treino aí. Começando aqui com agachamento livre, 4 de 10. O vídeo tá fazendo no guiado porque aí vai ficar mais fácil por conta dos pesos. É, porque senão, pô, a Bárbara tá fazendo com 15 quilos, velho. Era pra tá pegando mais, né? Que eu falei pra você lá, tal, na sua ficha, ó, progressão de cargas. Você tá pegando esses 15 já tem um tempinho já, não acho que dá pra aumentar um pouquinho, não? Não vai dar, não. Pode jogar no meu canal, o treino que ela fez comigo, ela pegou 20 quilos e eu não fiz nada praticamente de ajuda. Que merda, hein? Vai, vai. Vamos ver. 20, velho. Sei não, hein? Um. Dois. Três. Vai. Quatro. Vai mais não? Não vai não. Cinco, olha, Bárbara.
derrubar. Vamos ficar. Pelo menos foi 6. Eu jurava que você não ia aguentar. Mas o bom da sua academia é que tem isso aqui, ó. Tipo assim, você agachou, você quase já encosta aqui. Então se você não aguentasse o peso, era de boa, não ia machucar. Eu vou continuar com 17, então. Não, você vai continuar com 20. Mas 20 fazendo menos? Não, eu vou te ajudar. Tá. Extensora, 3 de 10 e é drop, então vai diminuir uma barrinha a cada repetição. Estou usando o lookzinho da Nut, topzinho e o short. Eu amo o short que tem bolsinho e tem dupla camada. E não esqueça, se você comprar no site da Nut, tem 10% de desconto com o cupom da. Tchau, tchau. Vai 10, 8, 9, 10, vai 12, 11, mais uma, isso. Nossa. Foi. E morreu. Qual que é o próximo aí? Leg press 45, mais agachamento sem peso, 4 de 10. Quem te passou esse negócio, gente? Você tá doido, velho. Vai fazer o leg press e depois fazer o agachamento normal. É. Agachamento... Nossa senhora, minha perna vai moer, velho. Até eu aguentar, até o limite. Minha perninha vai moer hoje. Tô até de leg. Pegando pouco peso, viu? Pouco? Não, é. Tá pouquíssimo. 80 cada lado. Dá nem pro gosto. Senão vai ter que ficar tirando toda hora. Agachar assim, normal? Até morrer? Nossa! Isso aqui eu não faço não, velho. Deus me livre. Vai, eu não faço não. Já desistiu? Foi nem 10. Você tá doido, isso aqui queima demais, velho. Loucura. Bodybuilder não faz isso não. Bodybuilder ia botar 200 quilos ali. Desculpa, só vejo desculpa. Isso aí que não vai, né? É, você tá fácil isso aí. Tá não? Não. Vai 4 dessa aqui. Deu? Uhum. Nem caiu no chão? Eu quase caí ali atrás um pouquinho. Bora, você. Eu vou fazendo em outro, velho. Na rede ali? Tô fazendo horizontal, porque senão vai ter que ficar colocando peso, tirando. E 80 ficou leve ali pra mim. Tá, beleza. Nossa! Muito pesado? Nossa! Uxi! Vai! São 10, né? Nossa, não vai. 4.
com a mão que fica fácil. Seis. Seis. Bora. Nove. Dez. É muito pesado. Ele tá meio que... agachar. Não é enferrujado, mas ele segura muito. Que coisa idiota. Agacha mais aí. Nem 10. 9. Tá bom, né? Será que o negão não tá aguentando o treino da barra? Se eu fizer uma nesse aqui, ó, uma. Se você tirar ele do lugar, eu te dou R$100 agora. Vai. Te dou R$100 agora pra você tirar do lugar. Quanto que tem aí? Você tá falando que eu sou fraco? Não sei quanto tem, não. E se eu conseguir, você vai me dar 100 reais? É. Eu quero 100. Mas se você não conseguir, você tem que me dar 100. Não, aí tá não. Bom, não, se você não conseguir, você não paga nada. E sem usar a mão, só a perna. Mas você segura pelo menos em algum lugar. Não tem lugar pra segurar. Aqui eu posso. Tem que tirar, pode. Tem que tirar, mas eu tenho que voltar? Fazer uma? Uma não dá. Vai? Não dá. Tá falando que eu sou fraco? Não dá. Que eu fiz só 9 lá. Não tira, vai! Não vai! Tô pesado, velho! Aí, não ó. Dá! Não. Tô falando, até eu achei pesado quanto pra caralho. Que teve? Sei lá, olha aí. Não dá pra saber. Quantas barrinhas? 17. 17 vezes 5, deve ser 5 quilos cada um, ou 10 quilos cada um. Não sei, faça umas contas aí. Não vai. Velho, não consigo nem mexer no lugar. E agora foi, metade. Nossa. Oh, meu Deus. Vai. Olha o joelho, tô dando. 5. Vai, vou te ajudar. 6, desce. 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 Mais um. Vai. Vou até contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tá fácil, mas isso aí. Tá fazendo infinito. E deixa eu falar um negócio. Quando a pessoa consegue fazer muito no segundo exercício do B7, o que que isso significa? Que dava pra ter aumentado no primeiro. Entendi isso? Aumentado o quê? Você tá fazendo 2 exercícios, certo? B7. Aham. Uhum. Nesse aqui você fez tipo, mais de 30 repetições aí. Significa que nesse outro aqui você conseguiria aumentar o peso. Não, você não conseguiria fazer o peso. Conseguiria. O peso mais repetições. Mas mais repetições ali você faria. Não consigo. Porque senão seu músculo já ia chegar aqui muito fatigado. Você nem ia conseguir fazer isso tudo. Você ia fazer no máximo 15. 10, 15. Você não ia fazer mais que isso, entendeu? Mas eu não consigo fazer mais consegue. Que isso. Você viu que eu não tava conseguindo? Consegue. Tô falando que consegue. Quer apostar não, quanto você consegue? Você está duvidando do seu potencial? Estou. Não, não pode duvidar do seu potencial. Na próxima você vai fazer 15 lá. Está tudo na sua mente. Agora vamos pra última repetição aqui desse exercício. Sério? E vamos aqui pra última repetição dessa série. Não. A última série do exercício. Agora vamos aqui pra última série do exercício. Aí eu vou tentar fazer mais repetições, 15, né? 15 repetições. 15, você não... Véi, não tem como. Se você fez 10 repetições aqui, você foi pro outro, você fez 30, fácil? Não era pra ter fácil. Então, vamos fazer isso que o Vitor tá falando. Fazer 15 nessa e depois agachamento.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Já fez 10, gente. 11, 12, 10 mais. 13, 14, 15, 16, 17. Vai? 18. Vamos. 19, 20. Como que não dá, velho? Não tava chorando com 10? Fez 20 aqui, ó. Bora. Faz 35 aí agora. 1, 2, 3, 4, desce mais. 5, desce mais. 6, 7, 8, desce mais. 9. Vai, 10. Morreu no 10. Ah, 11, 12, desce mais, faz mais devagar. 13. 14, desce. 15, desce, vamos. 16, 17, 18, 19, desce mais, não joga a coluna pra frente. 20, desce. 21, 22. Vai. Queimou, né? Acho que alguém tava certo aqui, né, mocinha? Consegui, né? Você falou que não ia fazer mais de 10, faz quantas? Pois é, eu fiz até nem mesmo que eu tava errado. É. E no segundo aqui você conseguiu fazer com a mesma facilidade que você fez na última? Por quê? Porque você já fadigou aqui. Se você consegue fazer muito aqui tranquilo, é porque você não fadigou muito no primeiro exercício. Entendeu? Entendi. Gostei, papai. Agora vamos fazer a fundo unilateral. É o último, com... né? Pelo amor de Deus. Não. Depois dessa ainda tem mais Squid Squad. Que? Swiss Squad. Que? Como que fala? Swiss Squad. Swiss Squad e depois panturrilha ainda. É, vamos logo então pra acabar. Então vamos. Agora a gente vai fazer aqui afundo no lateral com o pé. A gente já começou ali com o pulso dele. E eu vou começar aqui com o meu. E esse são 3 de 12. Bora? Bora, né? Odeio esse exercício, foi o pior exercício do mundo. Quem inventou isso aqui merece guilhotina. Ó, tô morto, velho. Penúltimo exercício, o último antes da panturrilha, que é o Swiss Squat. Eu não sei se é assim que fala. Como fala, Vitor? Swiss Squat. Swiss Squat é 3 até o limite. Não, é uma Swiss só, não é Swiss, é uma Swiss. É só uma Swiss. E esse exercício aí a gente vai fazer o pessoal falar, tá tudo errado, ah, vai lesionar, ah, biomecânica tá errado, velho. Você foi nos Estados Unidos, esse é um dos exercícios mais feitos por fisiculturistas e por atletas também de outras modalidades, rugby, etc. Lá na academia dos Estados Unidos todo mundo faz esse exercício. E a gente sabe que, querendo ou não, eles estão alguns anos na nossa frente aí no que diz respeito ao fisiculturismo. Então, inclusive, quem tinha me passado esse exercício foi o coach Rubens, primeira vez que eu fiz ele. É muito bom, véio. Só que tem que tomar cuidado porque realmente senão você faz errado. Mas aqui no Brasil não é normal você ver a pessoa fazendo, então quem não tem o conhecimento vai falar, ó, tô tudo errado. Mas é muito bom o exercício. Então bora fazer aí. Eu nem sei se eu vou aguentar. Tô morto. Agora a bunda vai toda pra dentro. Isso, contrai o glúteo. Ele agacha até o limite. Parece que você tá caindo quando você faz isso, só que você não tá caindo, não. Joga o glúteo um pouquinho mais pra frente. Entra. Isso, é. Segura com uma mão só. Isso. É.
problema foi. Boa. Ai. É? Caramba. Bom, agora vamos pro último exercício aqui. É panturrilha no banco sólido, 4 de 20. E depois panturrilha unilateral livre. É, vamos lá. Quantos que você vai pegar na panturrilha? 1 milhão. É 4 de 20, tá? Eu vou fazer só um de panturrilha. Minha panturrilha tá muito grande já, senão vai ficar esquisito. Eu só vejo desculpas nesse vídeo, só desculpas. Então vamos lá, vamos lá. Gigante, hein, velho? É gigante. Bom, a gente terminou de gravar aqui o treino. Agora vamos fazer um aeróbico. 2000 anos depois. Bom, gente, acabamos de fazer um aeróbico aqui. Então vamos finalizar o vídeo de hoje, né, Vitor? Vitor está morto de fome. Primeiro, né, velho? Cansei. Ele cansou muito. Eu também. Agora, então foi isso. Obrigada por assistirem até aqui. Se você não deixou o like, deixa o like e se inscreva no canal. E é isso aí, até o próximo vídeo.